Certeza que não tem ninguém perto? Tenho certeza. Eu não sei. Está nervosa? Uhum. Ei, não precisa estar. Só esteja aqui comigo. Nesse momento. Isso é tudo que tem que fazer, tá bom? Bem, mas e se alguém aparecer do nada? Isso não é um filme de terror, Sadie. Além disso, sabe de algum lugar melhor pra ir? Podemos sempre voltar pra casa da sua mãe. Sabe que não podemos fazer isso. Alguma ideia? Estou todo ouvidos. Tudo bem. Nada vai aparecer pra te pegar, tá bom? Qual é? Você tá comigo. Tem uma coisa legal pra te mostrar sobre essas terras. Ei, vai estragar a surpresa. Amityville? É isso aí. Como a casa em Amityville? É a mesma terra. Como assim a mesma terra? Dois irmãos perderam a cabeça na casa de família deles. E queimaram tudo. Disseram que eles ouviam vozes, dizendo que tinham que fazer. Nossa, isso é sinistro. Nunca gostei de espantalhos. Isso não é nenhum espantalho velho. Continue. Como esse é tão diferente? Eu e alguns amigos viemos aqui uma outra noite. E juramos ter visto essa coisa se mover. Pare com isso. Não. É sério. A gente viu ele se mexer. E sabe como eu sou com o sobrenatural? Nunca acreditei. Tenho que ver pra acreditar. Mas eu juro, eu vi ele se mexer com meus próprios olhos. Vou embora daqui. Ei, vamos. Por que você é tão idiota, James? O que há de errado com você? Você cai fácil demais. Me desculpa. Não, vai se fuder. Ei, não seja assim. Vamos. Só não entendo por que você tem que ser assim. Eu não gosto disso. Sabe que eu não gosto. Eu sei. Desculpa. Eu e os guris viemos aqui outra noite. Olhamos por aí. Encontramos o espantalho lá atrás. Achamos que seria engraçado pendurar. É só uma brincadeirinha. Tá bem? Vem comigo. Quero te mostrar a verdadeira surpresa. Viu? Eu não sou todo mal. Porra. O que houve? Acabou. Pode ter o meu se quiser. Não se preocupe. Eu tenho mais algumas no carro. Deixa eu buscar a outra. Quer outra pra mais tarde? Claro.
James? Saia, James. Não é legal. Espantalho de Amityville. Ei. Você devia estar animada. Vamos. Eu não a vejo há muitos anos. Difícil estar entusiasmada, sabe? No que aconteceu no passado, está no passado. Tenho certeza que ela cresceu o suficiente para perceber. O que aconteceu, aconteceu e só temos que ir até lá e lidar com isso. Pela sua mãe. Não se esqueça por que estamos fazendo isso. Eu queria que, para mamãe, nada tivesse acontecido. Sempre tem tempo para consertar tudo. Sento na frente. Não com a sua mãe dirigindo. Banco de trás. Sério? Mãe, nos tem, certo? Então não se sinta como se não pudesse estar lá. A terra também é sua, ok? Ah. Vamos, vamos, ok? Então, qual o plano com aquela casa, mãe? Ah, eu acho que a solução mais fácil seria vendê-la. Não precisa passar mais do que o necessário no espaço um do outro. Então chegamos lá, concordamos em um desfecho e cada um vai para o seu canto. Você está preocupada? Eu estou bem. Percebi que você não parou de roer as suas unhas, então. Vai ficar tudo bem. Respira fundo. Você não tem que ficar nervosa. É dela a culpa. Ela que fez asneira. Ela tem que facilitar para você. Se ela tentar alguma coisa, a gente vai embora. Vamos. Obrigada. Isso precisa desaparecer. Por que não havia milho nos campos? Ele nunca cresceu. É como se alguém o tivesse colhido por anos.
É realmente triste o estado das coisas. O campo de milho pode ficar decente se a gente começar por trás. Eu te mostro mais tarde. Pensei em fazer um labirinto de milho para as crianças. Seria ótimo, se depois de todos esses anos o milho realmente crescesse. Vamos. Aquele é o escritório. Todas as vans têm que sair. Precisamos de alta tecnologia. Se quisermos que esse lugar tenha sucesso, vamos precisar investir. Deixa eu entrar e dar uma olhada, ok? Ah, engraçado. Vamos, querida. Vamos. Vamos. Bem, talvez tenha que ter um pouco de cuidado. Talvez queira estar ciente da invasão de propriedade ali. Ah. CCTV, então. Vou encomendar câmeras. Sabe, acho que não precisamos esbanjar com furgões novos. Uma é tinta aqui e outra ali. Algum refino. Isso pode funcionar bem. Só precisam parecer um pouco mais modernos. Você acha? Estão aqui. Me dá um momento. Oi, Harriet. Oi, tia Tina. Quer conversar um pouco com a Lucy? Eu quero um momento com a sua mãe. Eu estou bem. Vá lá. Eu não mordo, Mary. Claro. Eu vou dar um momento a vocês. Uhum. Aqui há muito tempo? Não muito antes de você. Você vai olhar para mim? Você tem a papelada da mamãe? Você tem estado? Ótima. E você? Sim. Veja, Harriet.
Eu sei que o que aconteceu com a minha mãe foi como se ela tivesse fodida. Eu só... Eu gostaria de conhecê-la novamente. Éramos tão próximas. E eu não quero que isso nos afete mais. Somos família. Olha, você não me conhece mais. Faz tempo desde que saímos. Éramos crianças. Eu sei. Mas o que aconteceu entre nossos pais, isso é com eles. Não tivemos parte nisso. Então por que deveria nos afetar? Olha, eu entendo o que está dizendo. Mas com a mãe, eu só acho que eu não posso ficar aí andando com você na frente dela, tá? Sim. Aqui vamos nós. Eu, Lydia Holder, concedo a terra do milharal Amityville, parque de campismo e caravanismo e as construções adjacentes sob a administração de Mary Tina Holder. Todas as decisões relativas à terra devem ser de acordo e com a devida consideração dada. As intenções do testamento no momento da compra do terreno e blá, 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 blá. Então, o que você acha sobre a terra? Nós a vendemos. Você acha que isso é o que a mãe realmente queria? A mãe comprou essa terra, sabe lá Deus por que razão, enquanto éramos crianças. Ela não fez nada com ela desde que comprou quando éramos ainda crianças. A terra tem permanecido ociosa, por isso eu não vejo qualquer problema em vendermos e cada uma seguir o seu caminho. Bem... E se eu sugerisse usar esse momento como uma oportunidade para reconstruir não só a terra, mas algo que a mãe teria se orgulhado? Nossa relação juntas. Recuperar o que está perdido. Você destruiu qualquer chance de um relacionamento comigo a partir do momento que você começou a dormir com meu marido. Isso foi há muito tempo, Mary. Isso não significa que não tenha acontecido, Tina. Isso não significa que eu não passei pelo que passei. Então eu só quero que esse terreno seja vendido e cada uma siga o seu caminho. Essa é a melhor solução. Eu estraguei tudo. E eu sei disso. Tá bem? Mas a gente pode dar um jeito nesse lugar. Vamos fazer algo desse lugar. Vamos reabrir, como a mãe gostaria que fizéssemos. Ah, Tina... Não. Tá bem? Vamos. Vamos abrir esse lugar e torná-lo aquilo que lembramos. Como garotinhas, vindo aqui, no verão, e tão animadas para o acampamento. Vamos abrir esse lugar e fazer um acampamento que a mãe vai ficar orgulhosa. Eu quero vender. Precisa da minha assinatura. E eu não vou fazer isso. Claro. Ainda não. Esse lugar pode ser bom para nós. Ah, eu acho que eu não poderia confiar nunca mais em você. Bom, as coisas levam tempo. Vai levar pelo menos um ano para dar um jeito nesse lugar. Temos uma chance. Sim? Só diga sim. E vamos tentar. É tudo o que eu te peço. Uma chance. Tá bom. Mas em um ano eu sentir o mesmo, nós vendemos. Não vamos precisar vender. Esperamos que possa afugentá-los, né? Ai, meu Deus, você se lembra daquele tempo quando experimentamos as roupas da minha mãe e roubamos o batom dela? O vermelho brilhante. Acredito que era chamado. Você não gostou?
Sim. Eu tava tentando impressionar o Greg. Greg, nossa, você tava tão obcecada por ele. Me lembro de parti-lo ao meio. Eu tava absolutamente me cagando ao contar para a mamãe. Ela meio que me castigou por um ano por causa disso. Mas você pegou o Greg, né? Ah, sim. Nós namoramos por 2 segundos. Ele foi meu primeiro beijo, se lembra? É claro que eu lembro. Você não parava de falar nisso. Amityville. Sim. Por que isso soa tão familiar? É como chamam a Terra. Ela não é famosa pelos assassinatos? Que assassinatos? Ai, é típico. Sem sinal. Ei, vem comigo pro final da estrada de chão desse lugar. Eu tinha sinal lá. Quando entramos aqui que ficou essa merda. Vem comigo. Harriet, estou com fome. Por favor, eu não quero descer por essa estrada sozinha. Certo, vamos. Eu vou pegar algo no carro. Por que vocês não põem a conversa em dia? Tudo bem, posso ir. Mary? Vamos conversar. Ai, porra. Estamos tão perdidas. Acho que devia ter sido à direita e não à esquerda. Ah, porra. Credo, esses carros são tão velhos. Algum desses valerão uma fortuna absoluta. O que eles estão fazendo aqui? Não sei. Já estão aqui há anos. Pergunto-me se ainda funcionam. Ei, querida. Você quer dar uma volta? Acho que a gente devia contar para os pais sobre esse lugar. É uma mina de ouro. Podia fazer uma fortuna. Eu sei. Algum desses são clássicos. Como alguém estaciona e deixa aqui? Oh, não fique tão assustada. Pode ser qualquer coisa. Carros roubados, carros abandonados. Não sei. Qualquer coisa. Tá aí. Todos ficam por aqui? Parece que você tem seu sinal de volta, então vamos. E valeu a pena, cara novo? Quem dera. Olha quão velho é isso. Ah, veja. Assassinatos de Amityville. A família Richard foi assassinada em 72 por seus 2 filhos, Donald Richard Jr. e Mitchell Richard. Eles atiraram em 5 membros da família dentro da casa e foram de quarto em quarto, caçando. Foi a tiros. E o que isso tem a ver com essa terra? Você não vê o que eu vejo? A família ouvia vozes dentro das paredes da casa. E então, os irmãos Richards foram levados a vários médicos por ouvir essas vozes que instruíam matar. Elas diziam que a família era do próprio Satanás. E a única maneira de deter era matando-os. Os irmãos foram encontrados momentos depois de terem encontrado os corpos e eles disseram que uma força tomou conta deles e fez eles matarem. O terreno foi comprado por uma empresa que prometeu dar um novo rumo e os crimes foram lembrados como Amityville. Em vez disso, eles estavam dispostos a criar um acampamento para as pessoas se divertirem. Ele foi inaugurado no final dos anos 80. A casa Amityville foi demolida,
e a terra agora destinada para a caravana de acampamento. Ei, o que é isso? Harriet, vem olhar isso. O que é esse lugar? Agora... Vamos sair daqui. Como você tá? O negócio nunca funcionou como eu esperava. Merda acontece, eu acho. Lamento. Sei o quanto você queria que isso fosse um sucesso para o bem do seu pai. É. É. E você? Como tem estado? Bem, eu tive a Harriet, então. Ninguém novo na sua vida? Eu tinha que sustentar a mim e a Harriet como mãe solteira. Isso foi difícil e demandava muito tempo. E eu não me encontrei com incontáveis horas andando por aí ao encontro de novos homens. Não precisa ficar preso no passado, Mary. E pra ser sincero, acho que está sendo um pouco injusta. Eu paguei o que foi me pedido todos os meses, na hora certa. Você não teve dificuldades com dinheiro. Talvez eu não quisesse encontrar mais ninguém. Talvez eu não esperasse encontrar a necessidade de outra pessoa, na verdade. Eu encontrei o que eu queria. E depois disso, eu só não tinha isso em mim pra passar por isso novamente. Pra potencialmente me colocar através de tudo o que doeu tanto. Eu entendo. O que aconteceu foi uma merda. Foi uma merda incrível e eu nunca me perdoarei por isso, então. Às vezes o destino não ajuda pessoas a ficarem juntas. No entanto, eu lamento mesmo. Foi tão inesperado. Eu só queria que quando nós tivéssemos nos conhecido, você tivesse dito que eu não te completava ou te preenchia. Nada disso. Foi você, Mary. Ai, não precisamos continuar com esse assunto, não. Eu segui em frente. Só porque eu nunca tive vontade de ter outro homem, não significa que eu não sou feliz. Sua irmã sentiu sua falta. Você só tem uma chance na vida. Uma vida. Não bloqueie por causa disso. Ela faria qualquer coisa por você. Eu não sou obrigada a sentir como se eu devesse perdoar. Embora eu tenha seguido em frente, eu não posso só esquecer o que aconteceu. Essas coisas levam tempo. Eu vou tentar, tá bem? Sem promessas.
Eu vou dar um momento para vocês. Você tá bem? Ai, mamãe. Eu não sei realmente o que eu esperava. Eu sabia que seria difícil. Que teria lembranças terríveis. Eu fui estúpida em pensar que ela iria me receber de braços abertos. Eu roubei tudo dela. A vida, o futuro. Você precisa parar de se culpar, mãe. Isso não foi tudo culpa sua. Às vezes, as coisas simplesmente não estão destinadas a ser. Os dois, eles não eram almas gêmeas. Eu sou a irmã dela. E a sua irmã irá te perdoar. Não estou dizendo que vai ser fácil, porque não vai. Mas com o tempo, ela vai perdoar você. Quando você se tornou tão sábia? Quero que você enxugue essas lágrimas, porque nós ainda temos que escolher qual caravana nós vamos ficar. E eu tenho algo para você. O que é isso? Um jornal. Da sua geração. Pensei que isso poderia provocar algum déjà vu em você. Não seja insolente. Eu te amo. Eu te amo. Você me assustou muito. Como nos velhos tempos, hein? Com certeza. Nossa. Você se lembra desse lugar? O alojamento. Era um inferno. Quando a gente ia pro alojamento, sempre alguma coisa ruim acontecia. Mas você... Eu não me lembro de ter vindo aqui antes. Você tá certa. Pra ser justa, você nunca se meteu em muitos problemas. Geralmente, porque você levava a culpa. Eu tenho uma coisa pra te mostrar. Claro. O que é isso? Um jornal dos anos 80. Um ano antes desse lugar ser fechado. Uma menina desaparecida. Judy Sealand. O que tem ela? Eu a reconheço. Queria ver se você também... Não, eu não a reconheço. Ela seria do acampamento de verão? Acho que sim. Éramos garotinhas. Mas a memória não tá clara. Parece tão familiar. A mãe nunca falou de uma menina desaparecida. Por isso é estranho.
A mãe comprou esse lugar porque ela queria reinventá-lo. Mas ela nunca chegou a fazer. Algo para assustar os corvos. Assustador. Para onde foram mais cedo, meninas? Ficaram fora por um tempo? Fomos só buscar um sinal. Sabe que encontramos uns carros abandonados? Tipo clássicos, um monte deles. Abandonados? Só esperando lá? Sim, pela estrada de chão. Um deles até mesmo ligou. Devíamos ver isso amanhã. Pode ser uma mina de ouro para nós. Isso, precisamos de alguém para levar um ferro velho. Não, eram vendáveis, com certeza. Ok. E nós encontramos um armazém. Um armazém? Sim, nós entramos. Isso é estranho, eu não me lembro de haver um armazém. Está fora da floresta? Sim, você se lembra? Talvez. Ei, podemos olhar lá amanhã. Essa área... Eu não sabia que era a terra Amityville onde teve os assassinatos. É, sim, os assassinatos de Amityville aconteceu por volta dos anos 70. Continue. Ah, não, Derek, vamos, por favor. Você não vai assustar a gente antes de dormir, por favor. Vai em frente. Tá bom. Bem, um cara que vivia na casa do terreno, ele enlouqueceu. Ele teve visões do diabo. Disse que o diabo disse a ele pra fazer coisas... Então, um dia, ele pegou a sua arma e matou todo mundo. Os locais dizem que essa terra é amaldiçoada, que as vozes ainda espreitam. Mas ninguém é dono da terra desde a vovó, certo? Ninguém esteve na terra. Chega de história de terror. O milharal Amityville, não é surpresa que não tenha crescido nenhum milho aqui. Depois que eles demoliram tudo, a terra ficou uma merda. Locais tentaram plantar e colher, mas... Nada nunca cresceu. Fogos misteriosos destruíram tudo. É como se o mal na Terra tivesse... Querida, é só uma brincadeira. Eu só preciso de bebida. Vou com ela. Gina, o que aconteceu? É como se eu estivesse começando a lembrar de algo. Mas eu não sei o quê. O que quer dizer? A menina que desapareceu estava no acampamento enquanto estava aberto. Naquele ano a gente esteve aqui, né? Mas eu não me lembro dela aqui. Por que eu não me lembro dela? Isso não significa nada. Eu quero dizer, eu não me lembro de nada de estar aqui quando era criança e eu só sou 3 anos mais velha. Eu devia lembrar. Assim como você. É como se tivesse apagado tudo. Mas certas coisas despertam a minha memória. Como o armazém que as meninas viram antes. Era familiar na minha cabeça. Mas por quê? Assim diz a história que o mal... Espreita essa terra. Qualquer rancor que tenha tido com a terra permanece à espera de sua vingança. Como sabe tudo isso? São lendas de quando éramos apenas crianças. Pessoas estavam com medo depois que fecharam o acampamento de verão. Parecia amaldiçoado. Que o acampamento fechou? Não tenho a menor ideia. Sabe, dizem que um espírito, ele pode habitar um anfitrião, um objeto, brinquedos, bonecos, qualquer coisa que possa conter um espírito maligno. Então, e o espantalho? O que tem ele? Bem, foi nessa terra, certo? E se ele tiver alguma coisa presa nele? Por que minha memória está em branco nesse período do tempo? Eu não entendo.
Ah, eu me lembro de estar aqui, só não me lembro daquela garota. Mas você era uma criança, Tina. Mas eu me lembraria de algo tão grande. Uma menina desapareceu. Com certeza estaria na minha memória essa notícia. Realmente, eu acho que você está exagerando tudo. Eu estou? Deixa eu te perguntar algo, Mary. E eu quero que você me responda com honestidade, ok? Você realmente acha que a mãe... que ela comprou a terra para fazer um acampamento de verão? Me responda, Mary. Porque não soa verdadeiro para mim, não mais. Ela comprou essa terra para reinventá-la. E depois a gente se mudou para o Reino Unido e ficamos lá por 20 anos. Por que ela faria isso? Isso não faz sentido para mim. Por que comprar uma terra e não fazer com ela o que você se propôs? Então, o que vamos fazer? Invocá-lo com um tabuleiro Ouija ou algo assim? Acabou de se mexer. O quê? Não viram isso? Oh, pai, pare de brincar. Algo está errado. Isso não está batendo para mim. Você quer ir embora? Vamos para um hotel, a gente volta pela manhã. Não. Eu posso passar a noite aqui. Mas eu quero checar aquele armazém. Pai! Isso não tem graça. Eu só tô brincando com você. São todas lendas urbanas. Vamos revelar o grande mal. Ai, que porra é essa? Oh, meu Deus! Pai! Meninas, voltem. Temos que sair daqui, mãe. Vamos, vamos. Quem é esse? Eu não sei, mas precisamos dar fora daqui. Quando coloquei o espantalho aqui, essa manhã era feito de palha. Alguém está brincando com a gente. Precisamos ir para os carros. Tina, vá com a Mary. Vou com elas até os carros, enquanto vocês lá. Ok. Mas que diabo está acontecendo? Pare de olhar para isso, ok? Pare de olhar. Agora vamos, ok? Vamos. Vamos, Mary. Vamos, Mary. Vamos. Onde elas estão, Harriet, Mary? É a motorista e ela as colocou na... Aqui estão elas, achei. Ok. Vamos, temos que ir. Quem você acha que fez isso com ele? Algo que a gente não conhece e estava o tempo todo perseguindo. Deus. O que ele está fazendo? Será que é outro? Ai, não diga isso. Pai, venha para o carro. Pai, vamos. É só palha. É só palha. Meninas, tá tudo bem? É só palha, é só palha. Pai, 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 pai. Meu Deus, mãe, vai, vai, mãe, vai.
tá acontecendo? Espera, cadê a Lucy? Ela ainda tá no carro. Oh, nossa. O que é isso? É a Lucy. Ela está correndo. Ela escapou. Graças a Deus. Ela vai sair daqui e vai chamar a polícia. Oh, meu Deus. O celular dela. Ela é muito inteligente. Ela vai à primeira casa mais próxima e voltará com ajuda. Eu não sei quanto a vocês, mas eu não vi nenhuma casa a quilômetros. Eu posso sair. Eu posso correr até o lugar onde tinha sinal. Eu posso chamar a polícia se tiver sinal. Não é salvo, Harriet. Mas nós não temos escolha. Mas que merda ele tá fazendo? Se abaixem! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Eu tenho que sair daqui, mãe. Não, eu não posso perder você. Não vai me perder. Você cuida dela, tá bem? Distrai a coisa enquanto eu saio. A janela de trás. Saia por ela. Harriet, prepare-se. Tina, não. Onde diabos você se meteu? Thank you.
fechamento. Vamos! Mary? Olha aqui. Essa somos nós, certo? Sim. E essa é a menina Judy? Por que não lembramos dela? Você se lembra do zelador? É. Lester Wilton. Ele era suspeito no caso da menina que desapareceu. Lester Wilter trabalhou como zelador durante os 3 primeiros anos no acampamento de verão Amityville. Afirmou ter ouvido vozes imediatamente antes do desaparecimento da jovem garota, dizendo que a terra era amaldiçoada e que tinha espíritos nela. Ele só foi liberado de sua posição 6 meses antes do encerramento. E se ele fez algo com aquela garotinha? Mas Lester Wilter, não tendo sido visto desde o dia que o acampamento fechou... Eu não entendo o que significa nada disso. E por que a gente não lembra disso? Operador 911, qual sua emergência, por favor? Por favor, a polícia. Reconectando agora. Polícia. Oi. Preciso da polícia agora. Estou no milharal Amityville. O antigo acampamento. Por favor, venha rápido. Qual é sua emergência? Tem alguma coisa tentando matar a mim e a minha família. Algo? Você pode falar se é animal ou humano? Senhorita? Senhorita? Gina. O quê? Mary? Olha essa certidão de nascimento. O que isso significa? Aquela garotinha que desapareceu. Ela era nossa irmã. Sempre foi mais pai pra você do que pra mim. Eu mal lembro dele. Eu me senti tão culpada quando ele te deixou. E ele foi morar comigo e com a minha mãe. Eu me senti como se eu estivesse roubando de você. Ele sempre amou você, Harriet. Ele nunca pense que não. Ele se sentiu péssimo com o que aconteceu. Ele era um bom homem. E nós vamos superar isso. O que você acha que é essa coisa? Um espantalho. Eu sei que o pai disse que foi piada. Mas e se tiver alguma verdade? E se um espírito pode se apegar a um objeto? E se algo de Amityville se apegou ao espantalho? Se foi. Por quê? A mãe escondeu isso de nós.
Por que ela não nos disse que tínhamos uma irmã? Ah, eu simplesmente não entendo. Eu acho que ela não queria que a gente soubesse do crime. Queria que tivesse uma vida decente. Sem que isso se espalhasse na família. Nós não temos o mesmo sobrenome da Judy. Então acho que ela mudou os nossos nomes no Reino Unido e começou de novo. E talvez ela tenha comprado o terreno para impedir a reabertura. E para onde foi o Lester? Se ele nunca foi pego, o que aconteceu com ele? Espera aqui. Mary, não? Tina, sente-se aí. Eu não vou deixar você ir lá sozinha. Eu vou com você. O que é isso? Tem alguma coisa aí? Isso tá ligado? Estão no terreno, de alguma forma se apoderaram disso. A data é de 16 de outubro de 93. Vou lhes dizer uma coisa que já deveria ter dito há muito tempo. Os anos passam muito rápido. E sempre que eu tentava dizer a verdade, as mentiras tinham se tornado tão grandes que simplesmente não consegui. Eu queria. Tive outro bebê. Antes de vocês. Uma menina. Judy. Ela tinha 3 anos de idade quando você nasceu, Mary. Mas nenhuma de vocês se lembra. Mas sempre que eu mencionava Judy, vocês olhavam em branco. Aí deixei que esquecessem ela. Porque eu não queria que vocês soubessem a tragédia que tinha acontecido com ela. Era verão de 1984. Segundo ano de acampamento. E havia este homem, Lester. Lester. Todos que olhavam para ele o achavam gentil. Ele tinha uma oficina, ele. Um dia ele. Judy desapareceu junto com outras 2 crianças. Seus corpos foram encontrados no milharal depois de dias. A polícia disse que elas tinham sido mantidas vivas naquela oficina. Você me assusta às vezes, Tina. Você não se lembra de Judy? Mas se lembra de Lester. E você se lembra muito de estar naquela oficina.
Mas sempre que pergunto os detalhes, você... Você se esqueceu. Sua irmã, os horrores, tudo. Mas isso não é tudo. Os outros pais e eu queríamos vingança. Então, antes de ser preso, nós trancamos Lester lá na oficina. Em seguida, demos fogo à oficina. O incêndio tomou conta. E o milharal e a terra ao seu redor estavam em chamas. Mamãe. Mais tarde, comprei a terra para esconder meus segredos. Mas o milho nunca voltou a crescer. Uma maldição. E a casa? A casa original de Amityville. Nunca. Nunca. Deveria ter sido tocada. Nada dela. Deve ser deixada a apodrecer. Tina, o que quer que você esteja pensando nesse momento? Você tem a mim. Eu estarei com você para sempre. Me perdoe. Agora faz sentido. Todos esses anos, as imagens estranhas que eu tenho na cabeça fazem sentido. Eu sinto muito. Harriet, não espera. Não podemos ficar aqui. Elas não sabem onde estamos. E se ele estiver lá fora? Vamos. Vamos. O que você acha que é essa coisa? Você acha que é ele? O Lester? Quando a mamãe o matou, se o que eles dizem sobre a Amityville for verdade, então não é tão remoto. Vamos. Nós temos que sair daqui. Quem são vocês? Fui eu, Harriet Child. Fui eu que liguei. Você tem que nos ajudar. Nossa mãe está lá atrás e tem algo atrás de nós. Devagar. O que quer dizer com algo? Você não ia acreditar se a gente contasse. Experimente. Só temos que sair daqui. Escuta, eles me mandaram para cá, então preciso saber com que estou lidando. Um espantalho. Ele está na terra e matou o nosso pai. Sabe que se estiver brincando, posso levá-las ao meu carro e depois de volta à estação e mandar prender vocês duas por perderem tempo da polícia. Não estamos brincando. Aquela coisa é real. Então você disse que ele assassinou seu pai, tipo por ali. Sim, vai ver por você mesma se você não acredita em nós. Mas por favor, você tem que nos ajudar. Vocês já estiveram lá? Sim, nós fomos lá mais cedo. Muito bem, afaste-se. Entre em seu carro e tranque as portas. Vou dar uma olhada, está bem?
malditos corvos. Demorando tanto. Eu amava ele. Eu sei. Eu sei que sim. Tina, nós vamos sobreviver. Mas temos que sair daqui. Vamos entrar no carro e vamos matar aquela coisa. Podemos ficar aqui. A gente tem que fazer alguma coisa. Senhora? Olá? Olá? Mary, eu sei que você também o amava.
Desculpa. Eu sei, depois de todos esses anos, você nunca se afastou totalmente. De alguma forma, de certa forma, eu acho que ele sentia sua falta às vezes. Gina, está tudo bem. Eu estou bem. Está tudo bem. Ah, o que é isso? Eu não sei. Essa canção. Gina, vai. Corra. Vou pegar a Harriet. Minha filha. Gina, você poderia, por favor, sair daqui? Não. Eu não posso te perder também. Você não vai me perder.
Lester. Você sabia que eu voltaria, não sabia? Você estava esperando por isso. Chegou a hora de terminar o que você começou. E isso termina com você. O que quer que tenha feito para essas crianças não vai acontecer de novo. Tá me ouvindo? Isso não vai acontecer de novo. Saia daqui, Mary. Mary, saia daqui. Vai! Você tem certeza disso? Vamos ficar com a Terra. Não vamos deixar ninguém vir aqui. Vamos proteger a Terra como a mãe queria. Juntas. Manteremos o segredo da mãe.